Fala galera, tá começando mais um vídeo. Hoje eu vou fazer um bike vlog, beleza? Então vamos aqui, né? Deu aquele rolê pesado. Eu vou dar uma rodeada aqui e nós volta pra cá, beleza? Vamos aí. Galera, desculpa pela falta de vídeo. É por causa de programa eleitoral, né? Programa eleitoral não, né? Esses carros de política fica passando direto aqui, aí fica em Joaquim. Galera, eu tô imitando o Henrique, isso aqui não. Deixa eu ver o que eu posso falar. É só burro? Não. Ó o cachorrão, ó. Vamos dar uma rodeada aqui. Não sei como é que é a minha rua. Então vamos aqui, né? Rodear aqui, né? Tô dirigindo só com uma mão, galera. Pera aí. Quebra-mão. Parquinho. Baixei a câmera porque assisti um cara bem ali querendo olhar para mim. Tava olhando. Vamos voltar pra nossa rua agora. Galera, se liga, eu vou tentar dar uma derrapada. Pera aí. Bora, brother. Calma aí, galera. Tá sapotando. Então vamos aqui. Eita, galera, tá no zoom, desculpa. Nem vi que tava no zoom. Vou dar assim as mãos, vocês vão ver. Os três foi. É muito vento. Eita porra, quase bato no carro, galera. Deixa eu passar a câmera aqui pra... Deixa eu passar a câmera aqui pra outra mão. Então vamos aqui, galera. Vamos. Vou derrapar. Vocês vão ver. Vou abaixar a câmera. Vocês vão ver só o barulho. Ouviram, cuzões? O barulho? Ali, ó. Não dá pra ver direito, eu acho, né? Então, galera, esse foi o vídeo, né? Um bike vlog simples. Dá uma ajudinha no canal. Ativa o sininho, que o YouTube tá meio bugado. YouTube. Ativa o sino, que o YouTube tá meio bugado. E eles não estão enviando vídeo pra todo mundo. Então, galera, se inscreva no canal, deixa seu gostei, ativa o sininho, cachorro. Valeu! Fui!